Programa Corpo em Movimento, um oferecimento Body Plus e Union Studio Personal. Olá, o programa Corpo em Movimento com as Adrianas está no ar. E hoje com uma aula que você pode fazer em qualquer lugar. Sim, hoje a aula nós vamos utilizar apenas uma parede, tá? Vai ser exercícios de pernas e de braços. São exercícios que vão trabalhar o seu corpo como um todo. Isso mesmo, Dri. E você pode usar também, a gente vai usar aqui um colchonete para não encostar o pé na parede, para você não sujar a parede Exatamente. Da sua casa aí, né, Dri? Vai ter alguns desequilíbrios, alguns exercícios também de proprioceção, mas que vai te ajudar a alcançar seu objetivo agora nesse verão, né, gente? Agora você, se você que estiver aí na sua sala, você pode usar, você pode ficar de meia, não coloca tênis para não sujar sua parede. Sim, né, os exercícios hoje não vão ter mais muitos impactos, né? Não. Porém, vai ter um exercício coringa, tá? Que nós vamos explicar para vocês, que depois que a gente terminar as três séries de cada exercício, nós vamos fazer o coringa, tá? E fazer ele intenso por 30 segundos. Esse vai ser o exercício que vai elevar nossa frequência cardíaca, né, Dri? Exatamente. Então vamos começar, gente? Vamos lá? Vem com as Adrianas. Vamos lá. Então, nosso primeiro exercício, nós vamos fazer um agachamento elevando os braços. Tá bom? Quer começar, Dri? Não, pode começar. Vai lá, Dri. Vai lá, tá. Isso, então, vamos lá. Pessoal, vai ser um agachamento com elevação de braços. Então, posiciona essa coluna na parede. Isso. Eleva os braços e mantém. Isso. A coluna mantém estável. Agora, os braços fazem um movimento de elevar e voltar. Vão ser 15 repetições? Sim. Sim, aguenta. Olha, gente, vamos lá. Então, 15 repetições, inspirando, soltando o ar. Vocês vão sentir que está trabalhando bem quadríceps, glúteos, abdômen, tá? E nós estamos ativando a musculatura de membro superior também. Certo, pessoal? Nós vamos fazer isso por 3 vezes. Se você sentir que está leve o movimento, pode colocar uma sobrecarga na mão, tá? Coloca uma sobrecarga na mão. Vamos lá, Dri. Então, ó, nós vamos descer na cadeirinha, tá vendo? Ó, aqui, ó, vamos deixar o glúteo, o quadril e o joelho todos alinhados a 90 graus e vai elevar os braços. Esse exercício, ele vai trabalhar tanto os seus ombros, né, porque a gente tá elevando o braço, e as coxas. As coxas, elas estão trabalhando na parte isométrica. Certo, Dri? Tá tremendo aí? Ótimo, muito. Tem que tremer, gente, tem que sentir coxa trabalhando. Oh, muito bem, ó. Ótimo. Minhas coxas, ó, fibrilaram, hein, gente? Tremeram. Vamos lá, Dri? Continua. Terceiro. Esse é o terceiro da primeira série. Isso. Inspira, solta o ar. Gente, vamos se chacoalhar, vamos fazer atividade física, vamos cuidar da saúde, é importante. E as Adrianas estão sempre aqui cuidando de vocês. Vamos lá, Dri. Inspira, solta o ar, contrai bem esse abdômen. Tá trabalhando aí, Dri? Tá trabalhando? Tá. Sentindo muito? Aí, gostei de ver. As coxas também estão trabalhando, glúteos, tá? E cuidado, gente, usa muito sua respiração, tá? Então, inspira subindo, solta o ar descendo e mantém a postura. Agora, na última, Dri, ó, dá pra gente segurar, ó. Na última, vamos fazer um desafio aqui com vocês? Sempre na última série dos exercícios, nós vamos segurar até o seu limite. Cada um respeitando o seu limite. Na hora que a perna não responder mais, pum. Paramos o exercício, ok? Podemos fazer isso? Ah, falta o ataque, Dri. Então agora a gente finaliza o ataque. Só vamos lá. Olha o ataque, Isso. Finalizou os 3 exercícios, aí faz o ataque, entendeu? E depois a primeira série, olha lá. Faz o ataque. Isso. Corre, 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 corre. Ó, muito bem. Mais joelho na parede. Isso, continua, Dri, continua. Isso, muito bem. Ah, então finalizamos a primeira série, né, Dri? Agora nós vamos para a segunda série, o segundo exercício, tá? Finalizamos o primeiro exercício, agora nós vamos para o segundo. Vamos continuar o agachamento, só que agora, nesse exercício, nós vamos alternar as pernas. Vai ficar um pouquinho mais difícil, tá? Vamos ampliar aí a dificuldade. Então, afasta os braços, eleva. Agora a gente inverteu. A isometria está nos braços, para trabalhar o peitoral. E embaixo, nas coxas, a gente está elevando as pernas para trabalhar bastante coxa, bastante quadríceps. Pode deixar os braços aqui como aqui também. Isso, tanto faz. Um ou outro.
Quantos drinks vocês estão fazendo? Ataque agora, vai. Ataque? Ataque, vai. Logo na primeira. Isso, ó. Eleva bem esse joelho, vai. Força, força, força. Nós vamos fazer esse ataque por 30 segundos. Pra elevar bem a sua frequência cardíaca, tá bom? Pra manter aí o treino bem intenso até o final. Aí? Aí, vamos lá de novo. Vai, isso aí. A postura das mãos, gente, vai depender de cada um. Se vocês se sentirem melhor aqui, ou com uma semiflexão de cotovelo. Esse movimento, ele ajuda também pra postura, então o alinhamento da sua coluna, que você vai ficar bem alinhado na parede, certo? Isso vai inspirar, subiu, pode levar pouco esse joelho, mas contrai esse abdômen, vocês vão sentir que sua perna vai estar tremendo. Deixa tremer, esse músculo acordando, isso vai ser ótimo. Vamos lá, um ataque? Então, aqui nesse nós estamos fazendo um exercício, um ataque, um exercício, um ataque, ok? Então, eu vou para a última série agora, desse exercício número 2. Tem bastante coisa ainda aqui com a gente, hein? Vamos lá? A gente só começou. Vamos lá, então, para a terceira série, Vi. Afasta os braços. A perna, ó, tem que descer a 90 graus, pelo menos, o seu quadril. Vai lá. Subiu. Elevou, elevou, vai. 3, sobe, sobe. 4. Não esquece de respirar. A respiração é muito importante nesse exercício, tá bom? Então, inspira. Solta o ar quando subir a perna. Isso, Dri. Muito bem. Ó, eu cansei. Você cansou aí na sua casa? Então quer dizer que o exercício tá intenso. Não pode, ó, conseguir falar. Aí a gente tá no nível que a gente quer pro exercício de vocês, tá bom? Não é pra morrer, mas é pra sentir o exercício, sentir que tá trabalhando, tá bom? Aí. Deu? Deu. Ufa! Cansou, Dri? Uau! Vocês cansaram? Nós cansamos, né? Ai, meu Deus! São exercícios muito intensos e isso que faz você melhorar seu condicionamento físico, né? Aumenta a parte metabólica, fazer essa queima calórica, tudo bem? Então vamos fazer sempre os exercícios. Terceiro exercício agora. Cuidado com a alimentação, hein? Vamos pro terceiro. Vamos pro terceiro? Panturrilha. Vamos lá, vamos lá. Olha só, esse exercício também é intenso e vai ajudar muito pra parte circulatória, tá, pessoal? Nós temos esse músculo aqui da panturrilha, que na verdade chamamos de panturrilha, mas ele é o gastroquiliene, é um nome chato, tá? E ele vai te ajudar a bombear toda essa parte circulatória pro seu corpo inteiro. Então você que tem um probleminha de circulação, faça esse movimento. E se você não tem, tem que fazer também, tá bom? Pra fortalecer membro superior e inferior, tá? E bombear essa circulação perfeitamente pro seu corpo inteiro. Vamos lá, Adri, 15 repetições cada lado. Você já trocou o lado? Já troquei o lado. Trocou o lado. Agora. O importante é sempre contrair esse abdômen para ativar também a região do core, que tem uma ativação de períneo, né? Quando a gente contrai esse core. Ó, nós estamos no ataque agora, hein? Por 30 segundos. Vocês estão observando? Isso. Vou deixar vocês observarem um pouco a Adriana fazendo exercício. Vocês, Adrianas, não tem preguiça, hein, gente? Vamos não lá. Mesmo. Sem preguiça aí. Vem sem com a gente. Arrasta seu sofá, acha sua parede aí, vem com a gente, ó. Eleva a pontinha do pé, tá vendo? O máximo que você conseguir. Faz o exercício devagar, sentindo a musculatura, tá? Que é essa aqui hoje, ó. Da panturrilha. Batata da perna, barriga da perna, como é que as pessoas falam, Andri? Sim, né? Pra gente é o gastroquinênios. Ou o coração de membros inferiores. Né? Ou o nosso segundo coração, é verdade, Andri. Vai lá. Agora o ataque. Ataque, vai. Sobe esse joelho, vai, Dri, vai. Sobe, quanto mais você subir o joelho, mais ofegante, mais cansado você vai ficar e mais trabalho cardiorrespiratório. Aí. Última. Ufa. Vamos lá, mais uma. Respira fundo. Isso, Dri. Tudo bem, pessoal? Vocês estão gostando dos exercícios? Eles são exercícios hoje que estão mais tranquilos, mas eles estão intensos, tá? Então, contrai esse abdômen, coloque uma postura boa e vai no seu limite, tá? Cada um tem que respeitar seu limite, isso é importante, né? As Adrianas estão aqui para cuidar de você, gente. Olha só que gostoso. Duas personais trainers cuidando de você. É sensacional isso, né? Vamos lá, Adri? Tá encarando agora? Vamos lá? Um ataque. Isso, respira fundo e continua. Vamos lá, eu vou te acompanhar aqui, hein, Dri? Olha lá, gente, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso. Esse é a terceira, Dri? Isso.
É a terceira, então nós estamos indo pro quarto exercício agora. Quem tá na descabelada? Uau, olha, essa é a ideia, hein? Depois ficamos bonitas, agora tem que ficar descabelada. No quarto exercício nós faremos agachamento com flexão de braço numa impulsão só. Eu vou demonstrar aqui pra vocês, mas tomem cuidado, tá? Se vocês não se sentirem confiantes, faz um, depois faz o outro, né, Dri? Isso mesmo, vamos lá. A Dri vai explicar aí pra vocês. Ó, faz um agachamento e deixa o corpo ir pra frente. Vai lá, agacha e desce na flexão de braço. Isso, Dri, respira. Ó, imagina um banquinho aqui, se aceita nesse banquinho, vai pra frente. Vamos trabalhar a região do peitoral. Não é só o trabalhamento não, os mulheres também precisam. Vai lá, Dri. Inspira, solta o ar. Solta o ar de novo. Isso. Não esquece de respirar. A gente começa a fazer exercício. No começo é difícil coordenar a respiração com o movimento. E agora eu vou pro ataque. Vai pro ataque, Dri. Mas aí, com o tempo, a gente vai melhorando. Vai sentindo o exercício. Vai sentindo o efeito do exercício. E consegue coordenar. Tem mais ritmo para coordenar a respiração com o movimento, né, Dri? Vamos lá. Sim. Tudo bem, vocês compreenderam? Só tome cuidado com esse exercício aí na sua casa. Agachou, flexão. Agacha, flexão. Se tiver um pouco de medo, não sentiu segurança ou doeu a articulação do antebraço, do punho, faça um movimento mais lento, faça um movimento parcial. Só um e depois só o outro, ok? Mas se conseguir, coloca os dois aí juntos e vamos suar essa camisa, né, gente? Vamos lá, Dri. Isso, ó. Inspira, solta o ar, contrai o abdômen, abre bem os dedos na parede, certo? Eu quero ver vocês. Depois eu precisaria que vocês me mandassem os likes, se vocês estão gostando, se vocês querem alguma novidade, a gente traz pra vocês, ok? Acompanhem sempre a gente no YouTube ou na nossa página que nós sempre postamos, que é do Uni Estúdio Personal aqui da região de Sorocaba, ok? Vamos lá, Dri? Última! Vamos lá, Dri. Inspira, vai lá pra frente. Ó, acelera aí o movimento. Acelera, vai lá. Agacha bem, vai até lá embaixo. No seu limite. E vai na flexão. Isso, essa flexão, ela é um pouquinho mais fácil do que a flexão que a gente faz no chão. Então, pras mulheres, é muito melhor. Né, Dri? Não é mais tranquila? Muito. Mas não que não trabalha, tá? Trabalha muito o seu peitoral. Pra gente começar tá ótimo, né? Vocês já fizeram a flexão no chão com a gente? Hoje a gente quis mudar um pouquinho pra fazer ele mais funcional, usando o corpo todo. Vai lá, Dri, sobe esse joelho, vai. Acelera, acelera, acelera esse movimento que tá acabando, que tá acabando. Estamos acabando o nosso quarto exercício. Dri, vou tomar uma aguinha, né? Vou descansar agora pra você. Descansa aí um pouquinho, inspira, solta o ar. Inspira, solta o ar. Deu aquela dorzinha do lado? Se deu, quer dizer que você respirou errado. Então presta atenção aqui no que a gente tá falando pra você da respiração, que não é pra sentir essa dor. Claro que se o seu condicionamento físico for melhorando, a dor vai diminuir também, né, Dri? Sim, claro. Depois você não vai mais sentir essa dor. Mas essa dor, às vezes a respiração vai formando bolhas de ar. Isso, daí dá aquela pontada. Aquela pontada, aquela contração. Então o que vocês fazem? Inspira, solta o ar, solta os braços, façam algum movimento para soltar e eliminar essas bolhas. Normal, só que não pode esquecer de respirar, hein, gente? Não mesmo. Isso é muito importante. Ah, vamos lá? O próximo exercício agora é o afundo. É esse exercício que a gente vai usar o colchonete na parede. Vou montar aqui para você, Dri. Você, aí na sua casa, é só tirar o tênis. Tira o tênis ou fica de meia pra colocar o pé na parede, tá bom? Ou se tiver alguma parede mais rústica, aí você de fora da sua casa, né? Pode pôr o pé na parede, tá bom? Mas é só pra não sujar, tá bom? Como a gente se preocupa com você? As Adrianas pensam em tudo. Com certeza. Vai lá, Adri. Vamos lá? Eu vou ajudar você, vou montar. Só. Gente, sempre dê a mão pra tua amiga, pra tua parceira, pro teu marido, pra não ter desequilíbrio, porque a ideia é que tenha desequilíbrio, ó. Vendo? Inspira, solta o ar. Vamos explicar o movimento? Olha só, eu coloquei um pé suspenso na parede, gente. Ele aumentou o grau de equilíbrio, de dificuldade. E eu vou fazer o afundo, alternando as mãos, tá? A mão contrária ou a mão da perna, da frente, vocês vão apoiar no chão, ao contrário. E o outro. Repetições, meninas. Ó,
apoia o pé na parede, segura, ajusta, contrai esse abdômen, isso. Cuidado com o tronco, mantenha, uma mão fica sobre a cintura, uma lateral, a outra mão apoia no chão. E o pé fica suspenso, fazendo o movimento do afundo. Desce o joelho de trás, vai fortalecer o quê? Glúteos, quadríceps, regiões de adutores também está fortalecendo e está ajudando você com o teu equilíbrio. Vamos lá, ó. E agora o ataque, gente. Vamos lá. Tudo bem? Esse é um exercício muito difícil. Se vocês acharem que não dá para fazer, coloca o pé no chão e não deixa ele suspenso, tá bom? Aí facilita o movimento, mas aí vocês aumentam o grau de dificuldade descendo bem, tá? Pode só encostar o pé na parede, ó, né? Mãozinha, é uma ideia. Ó, a mãozinha para vamos lá, Adri. Para Adri. Coloca o pé lá. Parede. E vou descer. Vai lá. Esse exercício, ele trabalha bastante o core também, que é essa linha medial aqui do nosso corpo, né? Que ele envolve tanto o nosso abdômen, como a região das costas. E equilíbrio, muito equilíbrio. Muito equilíbrio, vai gente. Lá, inspira. Então. Ó, não esqueça de flexionar a perna da frente. Tá, ó. Ela que tá trabalhando lá. Glúteo, vai trabalhar muito glúteo. Vai deixar subiu. O bumbum lá em cima. Flexionou, subiu. Inspira, solta o ar em cima, ó. Esquece da respiração. Inspira, solta o ar lá em cima. Inspira, solta o ar. Prende bem o abdômen, senão você cai. É, exatamente. E olha pro ponto fixo, viu? Olha pro ponto, é verdade. Acha um ponto aí no chão, na frente. E foca nele, né, Dri? Muito bem. Aí, vamos parar. Para a última série, esse exercício aqui, vamos lá. Sim. Tudo bem, pessoal? Vocês compreenderam o movimento? Então é jogar um pé, ó, eu vou fazer uma aqui, só para vocês compreenderem, tá? É aqui. Só que o meu pezinho de trás, vocês estão vendo o movimento? Ele vai estar mais pro alto, tá bom? Só que a gente apoia mais pro alto, apoiado na parede. Contra essa musculatura que faz toda a diferença no resultado, né, Dri? Sim. Vamos lá? Aqui dá pra ver mais a minha perna, vou ficar meio de ladinho. Só observem o joelho da frente e o joelho de trás. Abre bem os dedos do pé no chão e respira fundo. Vamos lá, contrai esse abdômen. Olha pro ponto de trás, né? Se não conseguir fazer sozinho, tá bom? Fica segurando a mão. Ah, pega o cabo de vassoura. Pega o cabo de vassoura. Olha que ideia sensacional, hein, gente? Tem, as Adrianas têm tudo. Tem resultado. É, pra tudo. Tem. Não, a única coisa que não pode ficar sem fazer exercício, né, gente? Com certeza, tem que tá? Então tem que fazer exercício. Por quê? Gente, o que, que a gente pensa com esse exercício? Primeiro, cuidando da saúde. Não é, Dri? Isso. Cuida da saúde, você ganha de brinde sua estética. Olha que legal. O que, que é mais importante? Tua saúde, longevidade. Não tem como ter longevidade sem fazer exercício. Tem que se exercitar, gente. Não pode ter preguiça. O difícil é começar. Mas não pode ter preguiça, ok? Depois que você começou, vai embora. É, não quer mais. Aí o corpo dói de ficar parado. Olha que sensacional. Já pensou que legal você chegar nesse nível? De como sentir falta? Você tá na sua casa, naquele feriadão, começa a doer. Você fala, o que eu faço? Uma caminhada? Um alongamento? Entra no YouTube, lá na playlist, e vai ter um monte de aulas com as Adrianas, né? Faz as aulas com as Adrianas. Faz cada dia uma aula, que acabou. Legal. Olha, sensacional, gente. Vamos lá. Agora nós vamos fazer a flexão de braço, elevando uma das pernas. Muito bem. Vai lá, Adriana, tem mais um pouquinho de peitoral aí pra gente. Então, ó, uma perna, as duas pernas estão estendidas, pode ficar na pontinha do pé. Vai descer, joga o seu tronco pra frente, desce como se fosse uma prancha. Não deixa o bumbum arrebitado, encaixa o quadril e desce. Isso, Dri. Pode fazer. Você pode fazer alternando as pernas ou pode fazer 10 de cada lado. Né, Dri? Isso, muito bem. 10 movimentos, de 8 a 10 movimentos de cada, com cada perna, ó. E mesmo assim agora vai ter o ataque de novo. Vai ter o ataque de novo, é. Na primeira série, a gente só fez o ataque no final, mas é o ataque em cada série, tá bom? Fez o exercício, faz um ataque, tá bom? Isso que vai ajudar a gente a elevar a frequência. Os meus braços, as minhas pernas estão destruídos, gente. Como que estão os braços de vocês aí? Ai, meu Deus, viu? Mas eu tô gostando, viu? Essa dor muscular eu gosto, vocês gostam?
Eu gosto muito. Depois contem pra gente se vocês estão gostando das aulas. Porque, gente, tá trabalhando o corpo inteiro, sem sair da sua casa. Você pode deixar o seu bebezinho, que você que acabou de ser mamãe. Claro, sempre com a liberação do teu médico, tá? Se estiver tudo ok com a sua saúde, deixa o bebezinho dormindo do lado e faz os exercícios com as Adriana. Olha que ótimo, chegou do trabalho, está cansado. Isso, Dri, continua. Faz os exercícios. Deixa o marido fazendo uma janta. Tô brincando. Faz uma janta, deixa uma coisinha pronta rapidamente. Corre pra cá fazer os exercícios com as Adrianas. Não tem como dar errado, gente. Vamos lá? Mais um exercício? Vai lá, a última, Adri. Então desce. Ó, se tiver fácil, sabe o que vocês podem fazer? Quando na volta você empurra a parede, desencosta da parede, Adri. Isso! Olha que legal. Dá mais impulsão, vamos lá. Vai lá, Adri. Trocou? Trocou. Vai lá. Desceu, empurra. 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 Quanto mais você empurrar, mais forte você empurrar, mais você vai trabalhar a região do seu peitoral. E aqui, ó, elevando as pernas, fortalece o glúteo também. Aperta o seu glúteo aí. Aqui também, ó. Vai, Dri. Sabe esse joelho aí. Sabe esse joelho. Muito bem. Aí. Ufa. Acabou. Uma função. É mais difícil. Ó, você que é homem que tá nos acompanhando, faz com pulsão. Faz com pulsão. Empurra a parede de volta. Empurra a parede. Se tiver fácil na parede, faz no chão. Faz no chão e eleva a perna. Faz no chão, que eu sei que você é forte. Você é homem, você é mulher, são fortes. Faz no chão. Tá bom? Vamos agora pro último exercício. Seria o good morning? Vamos. Vamos lá. Vamos. Último exercício. Já fizeram o good morning? Tá. Por que o good morning? Isso foi um taxado, é um bom dia, né? Em português para nós, mas o nome do exercício é o Good Morning, que ele vai trabalhar um movimento de, ó, de movimentação para baixo, como se estivesse cumprimentando, tudo bem? Ele vai fortalecer os eletores de coluna e região lombar. Vamos lá? Vamos lá. Acabou de fazer, né? Isso. Então os pés um pouquinho afastados à frente, mãos na nuca. Mão na nuca. Abre o peito, ó. Vai projetar o teu corpo para frente, isso, e para trás. Vamos lá, algumas observações. A coluna tem que manter sempre reta, ok? Os joelhos podem fazer uma semiflexão ao descer. Os pés paralelos, mas um pouco afastados. Observem os pés da Adriana. Isso. Inspira na descida, solta o ar na subida. Tenta fechar as escápulas lá atrás, né? Essa região, para deixar o peito bem para frente. E os cotovelos para fora. Tá bom? Aqui esse posicionamento das mãos, gente, não é para forçar a cabeça. É só para manter uma postura. O que dá pra gente fazer também é pegar um cabo de vassoura, colocar aqui atrás e você segurar esse cabo, porque automaticamente você vai estar se posicionando. Vou mostrar para vocês uma posição, a postura correta. Então ajuda muito com o alinhamento. Aquele ombro triste, sabe aquele ombro triste? Pra frente. Então a gente traz ele num eixo. Então, certo? Ó, encosta o bumbum na parede, vem um pouquinho com as pernas à frente, ó, pés afastados. O braço, ó, se quiser até entrelaçar a mão atrás da nuca, mas ó, força pra trás. Abre bem esse peitoral, isso. Esse é um excelente exercício pra quem tem dor na lombar, não é, Dri? Muito. Pra você deixar de ter dor na lombar. Ninguém merece ter dor. Não. E vamos trabalhar aqui pra essa dor ir embora. Você não sentir mais dor, você ser uma pessoa saudável. E se ser saudável? E não tem ausência de dor. Isso, ser saudável com ausência de dor sem pensar na idade. Sem pensar na idade. O legal é você sentir. Você não é pra você sentir dor em nenhum momento. Só uma dorzinha muscular, né? Quando a gente treina. Mas pouquinho também, tá? Não é pra sentir aquela dor que você não consegue andar. Nossas aulas não fazem isso com você, tá bom? Vamos lá. Vamos lá. Agora nós estamos indo para o último exercício mesmo, gente. Vamos lá? Respira fundo, solta o ar. Então é como nós estamos falando. Gente, esse é um excelente exercício. Para você que sente muita dor ou fica muito tempo sentado. Esse é um exercício sensacional para eliminar as suas dores da sua coluna e da sua lombar, porque ele tira a descompressão das vértebras, gente. Olha que sensação. Olha que sensacional esse exercício. Então, e é um exercício simples, que não exige muito. Então você, meu senhor, minha senhora, pode sim fazer o exercício.
para você que é uma criança, que ainda está numa fase muito jovem, que tem uma posição, né, de ficar às vezes no celular, né, e olha isso, fica no celular, ou fica muito tempo estudando, fica com aquela coluna sempre arcada para frente, faça, procure você, mamãe, ajudar o seu filho, tá bom? Coloque ele se exercitar sempre com alguns cuidados, não são todos esses que são, né, para uma idade muito jovem, mas todos podem fazer sempre com algumas observações, tá bom? Sim, por isso é legal você ter as Adrianas aqui. Sim, porque a dúvida que vocês tiverem, escrevam pra gente, né? Isso, mandem suas dúvidas que a gente vai ter o maior prazer. Na página da TV Regional, né, aqui do canal do YouTube, sempre lá, TV Regional, vai achar no YouTube, depois dentro da página vai ter todas as programações da TV, que é sensacional, e vai ter lá as Adrianas que estão em corpo e movimento. Nós estamos lá, conversa com a gente. Vem no nosso estúdio, né? No nosso mesmo. Instagram, no nosso Facebook, adicione a gente, chama-se Union Estúdio Personal. Estamos à total disposição de vocês, tá bom? Vamos fazer o seguinte, a gente podia alongar agora lá na parede. Terminar na parede também, pode ser? Ó, eu vou fazendo, a Adriana vai falando aqui, ó. Gente, olha só. Olha que delícia, olha que delícia de exercício. Vai alongar bem essa coluna, tá? Alongou. Verifica um pouquinho na lateral para o pessoal observar só essa coluna. Olha aqui, ó. A gente tá. Aqui a parede. Ó, imagina que aqui é a parede. Tá vendo? Olha que delícia. Muito bom esse alongamento. Solta bem a sua coluna como um todo. Ó, solta. Pode pegar. Lá atrás a gente trabalhou bastante panturrilha, né? Olha que legal esse movimento. Vamos fazer ele na lateral também, Dri? Imagina que tem a parede. Olha só o pé. Pés no chão. Nós vamos tentar manter esse tendão de Aquiles aqui, ó, alongamento dele. Que seria o tendão? Esse aqui. Normalmente a gente fica encurtado. Tenta apoiar o calcanhar no chão e estende. Alonga do outro lado. Uma perna da frente sempre flexionada, a outra estendida. Ótimo, Dri. Sensacional. Braços também vamos agora alongar. Vamos. Isso. Vou encurtar na parede. Pode subir. Descer. Olha que gostoso. Esse movimento, nós podemos judiar. Maldade, tá? Maldade. Tudo bem. Esses intercostais, essa musculatura lateral, alongando o braço como um todo, já relaxa a cabeça. Ok, pessoal? Não pode esquecer do movimento. Ele faz parte também para soltar o corpo, né? E aí, gostaram? Que delícia, né, Dri? Ah, muito, muito. Assim, cansa. Lógico, estou morta, mas feliz. Muito feliz. Muito feliz, o exercício traz essa felicidade pra você. Você vai liberar muitos hormônios que vão trazer essa felicidade. Exatamente. Mas... sensação de bem-estar, né, Dri? Muito. E você vai fazendo o seu limite. Cada um respeita o seu limite. Lembrando que nós estamos aqui pra toda a faixa etária. Mas cuidado. Cuidado com os exercícios, eles vão te fazer muito bem. E olha que legal. Hoje é feriado aí na sua casa? É feriado? Ninguém tá trabalhando? Olha, ótima oportunidade de você fazer um exercício. A academia tá fechada? Não tem problema. Treina as nossas aulas. Exatamente. Acessa lá, pega as nossas aulas e treina com a gente. Não é desculpa porque é feriado. Tem parque perto da sua casa, faz uma caminhada. Se hidrata bastante porque tá calor. Muito, muito, muito. E tem que se hidratar o ano inteiro, todos os dias. E pra você que faz exercício, tem que se hidratar mais ainda, gente. Não pode ficar naqueles 2 litrinhos por dia. Não, aquilo é pra você que não faz uma atividade. Mas você faz, tem que tomar mais. Tem que tomar mais. Gostaram? Gostaram? E não esqueça das roupas também, né? Roupas leves. Muito. Porque tá muito calor. Roupas que deixem você transpirar, né, Dri? Muito. Tá vendo? As dicas estão todas aqui. É só vocês acompanharem as Adrianas e ficarem bem. E se cuidarem sempre, tá bom? Combinado? Gente, muito obrigada por vocês ficarem com a gente até agora, né? E aguardem nossa próxima aula. Até mais. Até mais. Tchau, tchau. Programa Corpo em Movimento, um oferecimento Body Plus e Union Estúdio Personal.